Bem-vindo signo de Gêmeos, obrigado por ouvir a leitura do seu horóscopo de mais um dia da semana. Mas antes de tudo, não esqueça de dar um like e se inscreva em nosso canal Harmonia Astral, para você não perder nenhuma novidade dia a dia, onde informamos sobre o que o futuro reserva tanto em dinheiro, saúde, trabalho, família e amor. O horóscopo diário de Gêmeos em 1º de abril de 2023 destaca a importância do descanso e relaxamento. Depois de trabalhar incansavelmente nos últimos dias, é hora de desfrutar dos frutos do próprio trabalho. Em vez de planejar uma grande celebração, recomenda-se se envolver em contemplação silenciosa. Compartilhar os sentimentos com alguém especial pode trazer uma sensação de realização. Este é também um momento oportuno para expandir o círculo social e conhecer novas pessoas. Em questões de amor e casamento, sugere-se que dois indivíduos com valores familiares semelhantes possam superar obstáculos e encontrar contentamento. Os anciãos podem buscar informações sobre as próximas decisões e podem se sentir aliviados se os planos se unirem sem problemas. Para aqueles que trabalham em ambientes agitados, persistência e determinação são ingredientes-chave para a motivação, juntamente com o trabalho duro. Também é importante se concentrar na saúde física e mental, dormindo o suficiente e se envolvendo em atividades como dar um passeio ou visitar um spa. Os nativos de Gêmeos que atualmente estão solteiros podem aumentar sua atividade social e trabalhar no desenvolvimento de relacionamentos românticos. Passar tempo de qualidade com os entes queridos e se envolver em atividades fora da rotina habitual pode potencialmente apimentar um relacionamento. Também é importante ficar de olho na saúde dos membros da família e perceber que a saúde física é muitas vezes dependente do bem-estar mental. Em questões de carreira e dinheiro, recomenda-se entender e ser respeitoso com colegas e subordinados que podem ter prioridades diferentes. Finalmente, para aqueles em um relacionamento, sugere-se pensar fora da caixa e tentar atividades novas e emocionantes para celebrar a união. As cores da sorte para o dia incluem laranja e verde musgo, e os números da sorte incluem 3, 13, 21, 29 e 36. Espero que este conteúdo tenha sido útil e informativo para você. Se você gostou do que leu e deseja receber mais conteúdos como este, deixe um comentário e inscreva-se em nosso canal agora mesmo. Não se esqueça de ativar o sininho para receber notificações sempre que publicarmos um novo vídeo. Agradecemos por nos acompanhar e até a próxima!